nem a manhã chuvosa impediu o Ítalo de trazer o filho de 1 ano e 5 meses ao centro de imunização do setor Pedro Ludovico para tomar a dose de reforço contra a Covid-19. Eu e minha esposa, a gente já vacinou as 4 doses. E a gente pretende também vacinar ele todas as doses possíveis aí também. E você encontrou alguma dificuldade em conseguir a vacina, tanto da primeira vez quanto agora ou não? Não, de forma alguma. Né? A primeira vez eu vim, foi super tranquilo e agora também, sem problema. Isabela trouxe a Elisa, de 3 aninhos, e olha a alegria dela ao receber a picadinha. A gente está vendo que está aumentando os casos, né? E eu acho que é muito importante para prevenir mesmo dela, mesmo que pegue, seja de uma forma mais atenuada. Hoje, o público infantil que for procurar pela primeira dose da vacina contra a Covid aqui em Goiânia não vai encontrar. O problema acontece por conta da falta de repasse do imunizante pelo Ministério da Saúde. O município trabalha, então, com uma fila de espera. Nesse momento, Goiânia está fazendo a vacinação de segunda dose para a população de 6 meses a menores de 3 anos com a vacina Pfizer Baby, né? As crianças que não se vacinaram menores de 3 anos com a primeira dose deixam o nome na lista de espera nas unidades de saúde que estão realizando essa vacinação, porque precisamos otimizar aqueles frascos abertos para fazer a segunda dose. Um frasco aberto ele tem validade em torno de 6 horas e para evitar o desperdício dessas vacinas quando ocorre a abertura de um frasco próximo ao final do dia, aquelas doses remanescentes são administradas para a primeira dose na lista de espera. Para os adultos, a aplicação tanto da primeira dose quanto da dose de reforço continua normal. Em Goiânia, 250 mil pessoas ainda não tomaram nenhuma dose contra a Covid. Nós temos uma taxa de cobertura para a população acima de 30 anos de segunda dose reforço de apenas 22%. Quando eu elevo essa faixa etária para a população acima de 60 anos, apenas 52% tomaram a segunda dose reforço. Então, sempre estamos utilizando os meios de comunicação para convocar a população para atualizar o seu cartão vacinal, visto que estamos tendo a circulação do coronavírus. Infelizmente, nossa positividade ela tem sido elevada, né, nos últimos dias, em torno de 20% a 25%. O superintendente de Vigilância em Saúde de Goiânia explica por que é importante ter o esquema vacinal completo. Estudos têm demonstrado que a efetividade da vacinação reduz a taxa de hospitalização, bem como o óbito. Com várias variantes circulando, o risco de surtos acontecerem, a atualização do cartão vacinal permite reduzir o risco de hospitalização e também o óbito, principalmente de grupos de risco.